a moça levantou: poxa, Igor, não estou enxergando quem que pode ser meu parceiro estratégico de negócio. Aí eu falei para ela: o que que você faz, minha filha? Ela falou: eu sou terapeuta, cuido da saúde emocional das pessoas. A menina que estava do lado, lembra aquela? A menina que estava do lado levantou a mão: eu sou sua parceira. Mas o que que você faz? Sou cabeleireira. Eu tô com a sua cliente na minha frente cortando o cabelo dela. Para a IES é uma grande oportunidade poder apoiar o empreendedorismo na cidade. Eu convido ao palco o nosso mestre, professor Marins, cuidando do nosso principal pilar da associação comercial, que é a educação. Uma salva de palmas para ele. Obrigado, Ivo. Obrigado, gente. Obrigado. É um prazer. Prazer muito grande estar aqui, né? Coloque entusiasmo e paixão em tudo que você fizer. Eu estava também contando ontem que uma das disciplinas da antropologia é a linguística, né? E na linguística a gente estuda a etimologia, que é a origem das palavras. A palavra entusiasmo é muito rica, né? Porque em grego é dentro. Em, como ex, é fora, né? Em é dentro. E thuse vem de theos em grego. Theos em grego é Deus. A palavra entusiasmo significa ter um Deus dentro de você. Então é muito diferente do otimismo. Otimista é aquele que diz: ouvi o discurso do presidente ontem à noite, fiquei otimista, li os jornais hoje cedo, fiquei pessimista de novo. Fui promovido, tô otimista, fui preterido, tô pessimista. Entusiasmado, não, ele acredita menos no presidente, menos nas notícias e mais em si próprio, na sua capacidade de vencer obstáculos, porque ele acredita que tem um Deus dentro dele. Olha aqui, o empreendedor tem profundo conhecimento daquilo que quer e daquilo que faz, e se esforça continuadamente para aumentar esse conhecimento da sua forma possível, ou seja, não para de aprender. Ele se empurra para frente. Esse push yourself, que a gente chama em inglês, quer dizer, você se empurrar, né? Quem se empurra para frente tem esse drive de aprender. Errou. Aprenda com os erros e siga em frente. Gente, só não erra quem não faz, é o título de um livro meu. Você quer nunca errar, não faça nada. O empreendedor não tem fracasso, ele vê fracasso como oportunidade de aprendizagem e segue em frente. Segue em frente. As oportunidades ocorrem para frente, não para trás. As que você já perdeu, paciência, já perdeu. Precisa tomar cuidado para não perder as próximas. We'll be right back.